Então, aquele tema do Queen que eu passei, eu vou fazer dividido em duas partes. Primeira parte, bem lento, para poder observar a digitação. Lembrando sempre que um mesmo groove, uma mesma levada, sempre tem mais de uma opção de região de braço. Eu escolho uma região que ela é mais confortável. Então vamos lá, ó. Um, dois, três. Então envolvemos, comecei na casa 7, casa 7, 5 da corda Ré, casa 7 da corda Lá. Aí eu subi para casa 9 da corda Lá, casa 9, 7 e 9. Essa é a parte 1. Vou fazer a parte 2 em outro vídeo. Seguiremos então com a parte 2 do vídeo da frase 1 e 2 e. Então a parte 2 comecei na casa 7 da corda Lá, casa 5 da corda Ré, aí fiz o slide para casa 9. Poderia pegar essa nota aqui, ó, da casa 9, que é um Si, eu poderia pegar aqui, mas enfraquece, fica um timbre ruim. Então comecei na casa 7 da corda Lá, slide para casa 9. Agora usei o dedo 4 aqui, ó, na casa 10. Dedo 4 para casa 10 na parte de cima. Casa 7. Casa 10 de novo. 10. 7 e 9. Agora eu vou fazer mais um com ela inteira lentamente. Então, vídeo 3 com o tema todo lento. Um e dois e falha que eu tô aqui é que eu não sei o nome da música. Procurei no YouTube, fui em várias lá, nenhuma é ela. Se alguém puder me ajudar, forte abraço aí, bons estudos e vai aumentando o andamento gradativamente. E mais uma observação: quando eu tô aqui, ó, isso aqui, ó, é uma digitação chamada digitação fechada, na qual ela tem origem nos estudos de contrabaixo acústico, que o dedo 3 e 4 trabalham como sendo um dedo só. Para fazer isso, eu faço isso. Para facilitar os esforços, já que eu não estou precisando do dedo 4, não uso. Uso o 3 e o 4 como um só. Quando eu precisar dele, né? Teve uma que mais pra frente precisou. Então, tamo nessa.